E aí, gente, tô gravando a segunda parte do vídeo de Pique Up lá que eu fiz, né? Porque tava longo, era 10 minutos, aí demora pra editar. Nossa, mano, enrola demais, mano. Aí tem vez que não vai, aí demora demais. Aí, ó, vamos agora terminar aqui com ela, né? Coloquei ali embaixo e a chave de 19, de 14 de novo, porque senão esse jogo é da hora, porque ele é marcha manual, né? Jogo que tipo assim. É, tipo, que lança tudo o jogo aí, tipo assim, é automático as marchas, né? Muda sozinho. Esses aqui não, porque fica vendo, vou entrar dentro do carro ali. Ó, cadê? Dirigir, ali ó. Oh, meu Deus. Colocar aqui em cima, ó. Primeira, coloca na primeira. Aí, primeira, segunda, terceira, quarta e aqui é ré. Colocar no manual, no neutro, né? Sair aqui. E vamos ver se vai ligar. Não vai ligar, né, gente? Porque nem terminei. Aí, não liga. O carro. Carro não, né? Isso aqui eu vou jogar fora isso aqui, mano. Um negocinho difícil. Pra mim é difícil, né? Agora eu vou pegar isso aqui e colocar ali. E apertar, né? Senão vai acertar, aí não vai ligar o carro. Também tem como trabalhar nesse jogo, mas eu não preciso, porque eu sou. No jogo eu ganho dinheiro sozinho, né? Só apertar ali é grátis, né? É grátis e eu ganho dinheiro. Por que eu não tô ganhando? Ah, é, eu tô aqui. Aí, agora sim. Eu terminei. Sim, terminei. Agora é fácil, pá. Agora o resto da coisa é fácil. Oh, meu Deus, ergue. Celular. Agora eu vou comer. Radiador, né? Depois eu vou colocar. Agora. O radiador não precisa parafusar, né? Agora colocar isso aqui. Será que já ainda tá? Aí, já dá já. Aí, coloquei. Ixi, não coloquei a. Nem sei o nome disso aqui. Mas parece ali embaixo a hora que você for pegar as peças do carro, né? Aí o parafuso, né? Vou gravar uma série desse jogo aqui. Vou deixar esse carro massa demais, fica vendo. Aqui, ó, sabe, esse negócio aqui é tudo ferrugem dele. Marrom aqui, ó. Tudo ferrugem. Eu vou deixar esse carro zica. A cor dele eu acho que vai ser verde. Vai ficar da hora. E as rodas vai ser preta. Aí vai ficar chave.
Vou trocar o banco ali que tá tudo rasgado e o volante, né? Ele tá. Vou colocar um volante mais. Oh meu Deus, o que tá acontecendo? Pega a chave, eu acho que. Essa aqui, ó, acho que é a 10, vamos ver. É a 10, é. Falando que eu joguei muito, por isso que eu sei. Já bateu 5 minutos ali, hein? Agora eu vou colocar isso aqui. Cadê? Ali embaixo. Essas peças aqui é difícil pra colocar. Ou não? Eu quero entrar embaixo. Agora. Eu quero entrar dentro do carro. Vou colocar essa coisa aqui. A hora que eu quero colocar. Aí, a hora que eu quero entrar. Por favor, entra. Você vai entrar? Entra! Você vai entrar sim. Aí, entrei. Vamos ver. Ah lá, não entra, cara. Eu tento colocar, não vai. Isso aqui é a coisa mais importante que precisa do carro e não quer ir. É coisa que vai no motor, mano. Por favor. Se fosse uma janela, nem tava ligando. Abri o quê? Nem coloquei ainda. Meu Deus! Coloca! Menino do céu. Ai. Por pouco. Aí, coloca. É isto. Vai fazer mais um caninho. Cadê o caninho? Aqui, ó. Agora vai pro radiador. O motor já tá ficando pronto, quase, hein? Só falta as velas e as borrachinhas. Isso aqui vai pro radiador também. Radiador. Aí tem isso aqui que eu. Que precisa também, né? Senão. E também, gente, dá pra arrumar as coisas, né? Se tiver, tipo, gasta demais, não tiver mais funcionando, o carro dele vai começar a dar. Sair fumaça do motor do teu carro. Aí vai parar de funcionar, aí depois de um tempo volta, depois de um tempo para. Aí é difícil, aí você tem que ir lá sem o carro, né? Ou com o carro, mas o carro vai estar quebrado, né? Com essa motinha aqui, ó. Eu te mostrar aqui, ó. Senta. Aqui, ó. Liguei. E aqui dirigi. E ela só. Eu não dei marcha, né? Aqui é. Pra frente e daqui é ré. Eu não vou dirigir, porque. Aí vai enrolar mais o vídeo, que já tá 8 minutos já. Vou ter que fazer parte 3 do vídeo. Sai, meu Deus, aí, ó. Viu? Coisa complicada aqui. Aí não quero desligar mais. Bafar, tá de boa. Saiu. 9 minutos, gente. Agora só falta colocar isso aqui. Não, não, não. Fazer agora a parte 3. Daqui a pouco meu celular não vai ter mais memória. Colocar a primeira.
Por favor, coloca. Tchau, galera. Já deu 10 minutos aí, já vou fazer a parte 3. Fazer a parte 3, tá? Tchau.